Uma peça? Vou. Já apanhámo-la. Ai! Perdi uma vida. Porra. Viram que só faço merda aqui neste. Bem, pelo menos deixaram-me com aquela peça, o que é bom. Mas agora temos de encontrar o resto. Ah, porra. Aquela peça, depressa. Já tá. Já tá. Só mais duas e já teremos kits. Faltam-nos mais uma. Que deve estar por aqui perto, por assim dizer. Weapon power's gone. Sad face. All good. Joel stopped powering my weapon. Aw, I was having so much fun. Onde é que pode andar aquela peça? Que eu não só consegui ver por onde é que anda mesmo. Ah, parece que me estão a indicar alguma coisa. Mas qual? Vamos lá descobrir antes que sejamos atingidos por um raio. Quero ver que estava aqui este tempo todo. E eu aqui sem dar por isto. E eu sem dar por isso mesmo. Já está. Feito. Vamos lá sair daqui depressa. É. Estamos presos. Este rinoceronte está-nos a bloquear e a fazer a vida impossível. Vá. Tenho saído aqui. E é já.
Venham cá. Preciso de vocês. Vá, juntem-se a mim. Se queremos acabar com estes gajos. Que dão muita guerra mesmo. Fica essa munição do caralho. Incrível, pá. Como estas coisas estão mesmo a acontecer. É mesmo incrível que isto esteja mesmo a acontecer. Até parece mentira. Perdi uma vida. E a culpa é destes gajos. Parece que já está. Já. Eu sabia. Well, it was great while it lasted. A última peça está logo aí. Temos de apanhá-la depressa. Logo. Já está. E pronto. Mais uma porta aberta. Será que isto guardou? Ah, isto.
Não estava a conseguir perceber isto. Parece que não guardou mesmo. Agora que já estava a perceber porque é que não estava a conseguir entrar dentro do jogo. Porque é que não estava a conseguir guardar. Porque é que não se mostrava nada para guardar o jogo. É porque também... Nem sei como dizer-vos isto. É porque também estamos a jogar um jogo local contra outros jogadores, o que é um bocado estranho, não é? Mas pronto. Nem sei quanto tempo leva aqui a jogar isto. Para ser sincero. Agora já estava a perceber porquê. Mesmo. Se calhar tenho de ver como é que se joga isto. Tenho de aprender melhor como se joga isto. Pronto. Mas até lá. Até aqui vai acabando o vídeo. A jogar o Jumanji. Mesmo sem uma partida guardada. Mas não sei antes pedir-vos que deixem um like gostoso neste vídeo. E se o YouTube não tiver marafada para desativar os comentários, podem comentar à vontade o que acharam deste vídeo aqui em baixo. E não se esqueçam de se inscrever no canal e clicar no sininho das notificações para não perder nada e ficar atento ao que se passa no canal. E partilhe este vídeo. Que ficará guardado nas nossas lembranças agora. E também neste canal do YouTube. Mas partilhem para a vossa família, amigos. Para que quero ver este vídeo e quaisquer outros. Este conteúdo e quaisquer outros. E quero escrever-se caso gostem do meu conteúdo. Se quiserem, claro. E a gente vê-se no próximo vídeo. Por isso, um grande abraço e tchau.